Oi, gente, eu sou a Jota e hoje eu vim trazer aqui pra vocês o Dino, que é o Dino Angelical, que saiu finalmente, galera, tá disponível pra gente. E não é só isso, vou falar como vocês vão pegar ele muito rápido no supermercado 5.0, tá? E é claro, tem codiguinhos dele também aqui nesse vídeo, acompanha ele. Porém, antes da gente poder continuar isso, eu quero pedir uma coisa pra vocês e é somente um comentário, meu pai. Somente agora, vai, ó, faz o seguinte, mano, vai aí no comentário e fala qual que é o seu Dino favorito. Se é o Dino normal, Dino verde, Dino vaquinha, Dino das natais passados, das luzes. Mano, tem vários Dinos aí. Comenta qual que é o seu favorito. Incluindo até o último Dino aí. Se você gostou pra caramba dele, comenta aí também. Tá, ó, 10 segundinhos pra vocês fazerem isso. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Comentou, né, cara? Bom, é o seguinte, pai, ó, comentou aí, galera, brigadão. Ó, clica no comentário fixado agora. Tem os codiguinhos do Dino aí disponíveis pra vocês já coletarem agora, meu parceiro. Vai aí, clique e garante, tá? E não é só isso, clicou no comentário fixado. Eu vou agradecer e vou pedir que vocês me sigam no meu Instagram. Ele tá sempre aparecendo na tela aqui. Você vai lá, me segue, faz parte da tropinha que tá sempre conosco lá. Acompanha os stories e, é claro, curte a minha última foto, porque meu irmão, nos stories, ó, codiguinho de gift card, que é melhor ainda, ó, 10, 30 e R$ 50, tudo pra vocês, meu pai. Então é nóis, vai lá, acompanha e tamo junto, pai. Olha só, meu bebê. Galera, é o seguinte, pra quem não sabe, a loja não, o supermercado 5.0 chegou, né, voltou o supermercado pro Brasil. E galera, bom, basicamente, pra quem não sabe como funciona o supermercado, você compra um item com 50% de desconto, compra 2 e tem 60, compra 3 e tem 75. O jogador poderá atualizar a lista de ofertas até 8 vezes gratuitamente. E é claro, depois disso vai ser necessário usar diamantes, tá bom? E pra poder comprar quantas vezes quiser, os itens são enviados automaticamente no jogo, tá bom, galera? Basicamente isso que é o evento funciona. Porém, temos aqui, galera, como que você vai conseguir garantir certamente o Dino no Free Fire, que é o supermercado, tá bom? Tem uma dica muito bacana, que o Dino vai aparecer com certeza pra gente aqui, tá bom, pessoal? Olha só. Cadê? Apenas a sua primeira lista de prêmios. Caso você escolha atualizar essa lista de prêmios, ele poderá não voltar a aparecer novamente. Então, galera, é o seguinte, basicamente é isso mesmo que a gente falou. Olha só, a gente vai abrir aqui. Tá, ó, o Dino vai aparecer com certeza na primeira lista de prêmios. Eu não abri ainda, eu vou abrir agora. E o que a gente não pode fazer até pegar o Dino é, óbvio, atualizar. Então, se você tá com os diamantes aí pra gastar e quer ver quais que são os outros prêmios, se você quiser pegar primeiramente o Dino, faz o que eu tô falando pra você. Não atualiza e é claro, é isso aí, tá bom? Galera, o evento tá dando uma bugada aqui agora. Muita gente andou falando isso, é verdade. Eu tava vendo no Twitter aqui, inclusive, será que consigo mostrar isso pra vocês? Que eu queria mostrar a galera reclamando do evento bugado, mano. Putz, mano, não sei se eu consigo, velho. Deixa eu ver se eu consigo aqui. Twitter e barra isso aqui. Não, eu não consigo, velho. Deixa eu botar aqui Free Fire. Eu vou mostrar pra vocês o que a galera tá falando pra galera. Mas enfim, vai voltar aqui já o evento, tá? Já é pra estar de volta. E caras, olha só a galera reclamando aqui do que anda acontecendo, meus parceiros. Olha só. Tá aqui, ó. Estamos aqui no Twitch da Garena. E olha só, entrei em contato com o suporte. Só fizeram. Ah, não. Isso aqui não é outro evento. Mas enfim. Cadê? Dino, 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 Dino. Eu quero ver o pessoal falando do evento do Dino, velho. Cadê o evento do Dino, mano? Eu queria mostrar isso pra vocês. Isso é o mais importante que eu queria mostrar, mano. Tweets e replies. Vamos ver se aqui, ó. Se a galera já tá falando. Eu vi o pessoal muito reclamando disso. E eu falei, caraca, mano, que doideira, velho. Mano, por que que não vai? Mano, mas enfim. Caras, é basicamente isso. O evento tá bugando. E, mano, aparentemente o pessoal. Cadê, velho? Bom, eu falei, falei, não falei nada, né, galera? Mas enfim. É pro evento voltar em breve, tá? Tá acontecendo esse erro sim. Porém, esperamos que o evento não acabe e aconteça o que aconteceu nas últimas vezes que vocês muito bem viram, né, galera? Deixa eu atualizar aqui, ó. Cliquei aqui assim, ó, pra ver se atualiza, galera. Ó, atualizou, boa. Então, pessoal, olha só. Cá estamos. E galera, uma coisa muito top. Aqui, ó, já apareceu o Dino pra gente. E a dica que é, óbvio, é claro,
Caso o evento bug, inclusive, clica aqui nessa setinha de atualização aqui, ó. Tá bom? Pra você poder garantir. E é claro, olha só, pra quem não sabe, pra trocar a recompensa, se você trocar ela, você não vai conseguir pegar o Dino, tá? Enfim, aqui, ó. Tá aqui já disponível. Ele estaria custando 2 mil diamantes. É claro que nunca é desse valor mesmo real, porém, a Garena aí, ó, colocando sempre alguma coisa pra gente poder... pagar mais caro, né? E enfim, no total aqui eu iria gastar 1.200 diamantes, tá? 1.200 diamantes, que no caso, talvez eu consiga achar alguma coisa mais cara. Tentem comprar os itens mais caros, tá? Pra você poder estar ganhando aí, tá bom, caras? Enfim, no caso são o pacote cachorro mal e o pacote estrela de 2019, junto com o Dino, tá bom? Olha só, o Dino sai por 500, 349 ali, mais 349, 1.200 diamantes, cara. Sim. Então, caras, é basicamente isso a dica pra pegar o Dino muito rápido. É simplesmente você pegar e participar aí, ó. Entrar no supermercado, caso dê algum erro. Esse erro tá acontecendo pra muita gente mesmo. Eu sempre fico de olho no que a galera tá mandando pra Garena. E normalmente o pessoal tava mandando bastante isso antes. E eu não sei se tá sendo pra todo mundo. Comenta se esse erro aconteceu pra você. É muito simples, atualiza a página ali e já vai resolver, tá bom, galera? Bom, vamos dar mais uma conferida aqui no evento, se não vai bugar de novo, tá? E lembrando, caso você queira pegar diamantes aí e não tem dinheiro pra pegar, mano, é muito simples, link do comentário fixado também aí, tem coisinhas pra ajudar vocês aí, ó. Eu atualizei mais uma vez, vamos ver se agora vai, tá? Eu espero que vá, não foi ainda, vamos lá. É só ficar testando assim até o momento que o evento vai e aí, GG, né, pai? GG, pai! Xexê, pai! Enfim, cá estamos. E galera, é isso, mano. É isso, mais ou menos. O evento não tá carregando. Tá bem zoado, mano. Tá bem zoado. Mas vocês viram que eu atualizei antes ali. E ele foi. Talvez agora vá. Talvez foi, ó. É exatamente. Só ficar atualizando. Quando foi, foi, meu pai. E é isso aí. Estamos aqui. Galera, deixa um like aí no vídeo, tá? Eu vou trazer mais coisas falando sobre isso ainda hoje. E eu quero todo mundo aqui no vídeo acompanhando também. Tá bom? Então é isso, caras. Valeu, falou. Até o próximo. E ó, fui. Beijão. Tchau.